Ceará, eu sou o Thiago Castro e do meu lado tem uma convidada super especial. Eu sou Regilane Rodrigues, da Mandacaru Expedições. E hoje nós temos Missão Secreta 6 que vocês vão conhecer os nossos agentes de hoje. Até de hoje. Olá galera, meu nome é Léo Barros, faço parte da Mandacaru Expedições e estamos aqui para mais um um pouquinho no grupo, deixei eles descansando e tô avançando na mata, uma trilha secundária onde dizem que vai dar na pedra do guardião de Maranguape. Então não sei mais ou menos, não sei exatamente onde fica, é a primeira vez que eu tô fazendo, mas tem trilha. Então se tem trilha a gente tá seguindo, lembrando que é muito importante, opa, sai da trilha quase, que você siga ela da maneira correta. Então, aqui seguindo devagarzinho, tinha uns cavalos ali embaixo, os burrinhos, na verdade. Vou ver se eu chego aqui na pedra do guardião. Um espacinho bem bacana pra camping, velho. Então, espaço pra uma, duas barracas, algumas redes em alguns determinados pontos, talvez mais pra lá. Faz bastante frio, com certeza. Mas deve ser um espetáculo você dormir por aqui e ter um local bacana.
É aquele. Bom, galera, chegamos aqui na areazinha de camping em cima do último córrego. Todos vivos. Ai, agora a gente vai descansar um pouquinho e vamos armar acampamento. Eu sempre tive vontade de testar essa área aqui de acampamento. A gente já fez comida aqui acho que umas 3, 4 vezes e tal. Galera, a gente veio aqui fazer a lavagem da louça, né? Tá tudo cheio de comida, cheio de gordura, cheio de tempero e tal. Exatamente pra não chamar nenhum tipo de bicho, né? Nem formiga e etc. Bom, formiga quase sempre tem, mas enfim. O Dark é com laranja. Eu acho tão gostoso porque pra mim tem sabor de infância. Eu me lembro daquele chocolate de laranja da Embaré. Licorzinho da Casa dos Licores, de Viçosa, inclusive próxima semana estaremos lá. Eita, aqui, ó. Tá ruim não, viu? Bom, galera, são exatamente 9h19. Lani e Léo já se recolheram aí. Jamile também. A barraquinha aqui, pra ver. Nosso restinho da nossa fogueira tá aqui. E a parte de alimentação nossa geral tá aqui, tá? Bom, e aqui são os meus aposentos. Então a redinha aqui embaixo, né? Eu fiz aqui a lona. Um abrigozinho de lona aqui para me proteger mais do vento. A gente está no mês de agosto, então os ventos bem fortes durante a noite toda praticamente. E bom, tentar aproveitar disso para a gente fazer uma noite bacana, uma noite para a gente poder dormir bem. Ah, tem matinho aqui, mano. Tava no chão, a lona tá bem úmida já, mas pelo menos eu tô protegido do vento. Bom. Ah, Jamile tá dizendo que tem fumaça saindo da boca, tá? Sim. Eu não vi. Não sei se eu... Tá saindo. Tem mesmo, ó. Tá muito. Nem, é. E olha que eu nem vi pra Suíça. Tá condensando o ar saindo da boca da gente. E a gente tá numa clareira bacana que a gente conseguiu arrumar. Infelizmente a gente demorou muito pra chegar, porque a gente testou outra área de camping. E, bom, espero que todo mundo tenha uma boa noite de sono, que a gente possa descansar e fazer um teste legal dessa área de camping aqui, tá bom? É isso. Muito boa noite pra quem estiver assistindo. Acompanha mais tarde ou durante a noite, a gente volta. Cueca, legging, calção.
meia, camisa, né, uma camisa de dry fit, uma corta-vento e um gorro de lã. Poliéster, né? Mais o saco de dormir, que vocês estão vendo, da Mormai, que é um Mormai fã. E aí tem a rede e a lona, tá? E tem um travesseirinho aqui feito com as roupas. Mano, tá muito frio, velho. Vocês não têm ideia. Eu tô minimamente confortável, assim. Mais por conta da coberta do que por qualquer outra coisa, tá ligado? Então... Enfim. Bom dia, Caté. 6h47 da manhã, ainda tá um frio de uma caceta. Tá fazendo por volta aí de uns, sei lá, 20, 22 graus. Tá tudo cheio de neve ainda. Já saí aqui, aí vocês vão dar uma olhada. Muito frio, se não fosse o saquinho de dormir mais apropriado, tinha sido foda, opa, mas foi uma experiência muito boa, pertinho de casa, né, que não exigiu tanto esforço, uma trilha relativamente fácil, assim, que não tem tanto obstáculo para chegar aqui e ter uma experiência tão magnífica, né, que tá no meio da natureza, com um clima assim, no Ceará, né. E aí aproveitar tudo isso de forma única, exclusiva e econômica. Muito bom.
Bom, é. Fica em jarro, é? Não, não. Ó, galera, essa aqui é um exemplar de taioba, que é uma das plantas alimentícias não convencionais, tá? Como é que eu sei que é uma taioba? Primeiro, talo verde, né? Que não é uma taioba brava. Então, primeiro, talo verde, né? Geralmente ela tem uma espécie leitosa aqui. Outra coisa, ela tem mais ou menos esse formato de coração, mas ela é diferente do inhame, porque o talo dela se junta exatamente aqui na junção das folhas. Tá? E outra coisa também, né? Dá pra ver essas nervuras aqui na folha. Dá pra visualizar aqui, eu acho. Melhor assim. Tem umas nervuras na folha e ela tem esse... tipo uma borda aqui, tipo uma bainha costurada nela, assim, que circula a folha todinha. Tá? E a gente tem aqui esse talo verdinho. Se fosse a taioba brava, provavelmente ela teria um talo arroxeado e alguns tons arroxeados na folha. Aqui é uma planta que você pode comer, você pode ferver ela para tirar um amargor, assim como, por exemplo, o broto do bambu, o broto do samambaiaçu e etc. Outra aqui. Tem outras também até bem maiores do que essas aqui que a gente viu ali em cima. Fala galera, finalizando mais uma missão secreta ao lado da Regilane da Mandacaru Expedições. E hoje a ideia, aliás, desde ontem a ideia foi a gente subir a Serra de Maranguape, encontrar uma nova área de camping e fazer de fato um camping de teste para que a gente tivesse uma possibilidade, né, de realizar um camping selvagem. E aí, como é que foi essa aventura de ontem e hoje, Lani? Eu acho que foi bem tranquila, até menos cansativa do que nós todos esperávamos. Apesar de não ter conseguido área de camping na área que a gente desejava, mas a gente conseguiu uma outra área de camping que é muito interessante, que tem acesso à água, área limpa, bem, bem estruturada até. Foi, na minha avaliação, foi ótimo. Bacana. E a gente contou com dois agentes que o Léo, namorado da Regilane, nem sabia pra onde vinha também, e a Jamila Herculano. E aí, o que é que você achou da atuação dos dois, né, durante essa atividade? Eu acho que os dois agregaram bastante, né, em toda a atividade, né, e ajudaram. A gente coletou madeira, sim, né? Sim, coletando madeira. Acho que eles praticaram até e tiveram uma experiência que talvez eles não tivessem em um outro campo, um campo estruturado, fechado. Isso. Eu acho que foi enriquecedor, tanto para eles, quanto para nós também. Exatamente. E para nós também, né, apesar da gente achar que não foi tão cansativo quanto a gente esperava, não deixou de ser, porque a gente passou uma noite com bastante frio. Sim. A gente ficou acordado até bem tarde, né? Acordando várias vezes durante a noite. Tivemos que fazer alarme de perímetro. Então foi bem bacana. Eu acho que, na minha avaliação, foi muito legal. Jamile conseguiu responder bem. Se machucou, inclusive, durante a atividade. Mas Léo também, a gente foi coletar madeira, a gente foi fazer lavagem de material de noite, então ocorreu tudo bem, ninguém se acidentou de maneira mais séria, a gente teve aquilo que acontece em toda aventura, corte, arranhão, alguma coisa aqui, outra ali, mas na minha avaliação, missão cumprida. E aí? Missão cumprida. Então é isso aí, tamo junto. Fala galera, encerrando essa missão secreta, eu quero agradecer a presença da Regilane e do Léo, da Mandacaru Expedições. Fala aí o contato da Mandacaru Expedições no Instagram, Lani. Nosso Instagram é o @ Mandacaru Expedições. Lá no link da bio tem o número do WhatsApp. A gente tá sempre postando novidades, novos destinos. Então fica de olho, né? Fica de olho na agenda da Mandacaru, porque em breve tem muita atividade bacana, tá? Então é só acompanhar por lá e também tem um número de telefone, um WhatsApp lá e sim, tudo mais. Sim, tem um, né, link lá na bio. Beleza. E aí, Léo, tem alguma coisa pra falar nesse final? Foi uma experiência inovadora, né? Fugiu daquela
regra de você só fazer a trilha e ir pra Praia da Rajada. E também fazer um campo selvagem, descobrindo um canto novo, né? Pra acampar e passar a noite. Exatamente. Foi uma experiência muito válida. E aí, Jamil, como foi? Foi uma experiência bem diferente do que eu tava esperando. Intensa. Né? Foi intensa. Um camping selvagem, então, que motiva a gente a buscar mais conhecimento e tá ali em atividade mesmo, né? Então, isso para quem gosta de aventura, quem gosta de estar na natureza, é muito engrandecedor. E assim, estive com uma equipe que me deu totalmente auxílio no que eu precisei. A Wildlife, tanto a Mandacaru, são extremamente responsáveis na atuação deles como profissionais. E é isso. Obrigada pela oportunidade. Então, quero agradecer mais uma vez a presença de todos eles, tá? Foi um prazer me aventurar com essa galera. Foi muito bacana, foi irado, apesar do frio e de todo o perrengue. Não esquece de deixar o like aqui embaixo. Se inscreve também no nosso canal e... Vamos pra natureza!